Ei, tio! Ei, tio! Aqui embaixo, corno velho! Olha, é o seguinte, eu vou namorar com a tua filha, disse? Eu vou namorar com a Larissa. Tu querendo, eu tô do querendo. Eu fujo com ela, tá ligado? Eu tô vindo aqui falar contigo de homem pra homem. É de homem pra homem. Disse? Eu vou namorar com a tua filha. Disse? Meu nome é Rafinha. Tenho 12 anos, eu vou namorar com a sua filha, beleza? Eu pelo menos tô avisando a você, né? Pra você ficar ciente. E se reclamar, eu ainda levo ela pra morar comigo. Tchau, corno velho. Vou pegar tua filha. Guaraná! Cadê o biscoito? Cadê o biscoito? Cadê o biscoito, meu irmão? Oxe, pra que eu vou querer isso aqui? Oxe. Cadê a caceta do biscoito, manhã? Oxi, comprou arroz e feijão. Cadê o biscoito? Eita caceta, comprou miojo. Oxe, o que é isso? Super proteção, cobertura suave. Absorvente. Ah, cadê o biscoito? Achei. Oxe, mãe, esse é que eu não gosto, não. Eu vou tomar guaraná comendo creme crack. Oxe, caceta. Eu posso pegar o biscoito agora, mãe? E agora? Tu comprou Danone? Caceta. Pode abrir agora, pô. Rafael. Rafael, aí tu tá pensando que tu é quem, parceiro? Como é que eu tô errado? Não, me parceiro, diga por que eu tô errado. Tá errado no bagulho, mano. Poxa. Tá errado, mano. Rafael, apaga. Tá errado, mano. Rafael. Apaga. Rafael, eu vou apagar você agora. Vamos apagar tudo. Toma. Eu vou passar na cara dela. Gramática 9. Parabéns, Vitor. Continue com esse esforço de sempre. Parabéns por ter melhorado. 9. Professora Rosângela. Toma, caceta! Vou fazer questão de esfregar na cara de mamãe. Mamãe, olha quanto foi que eu tirei. Olha! Fala que eu sou vagabundo! Eu continuo sendo vagabundo, né? Mas eu sou um vagabundo que tira nota 9. Marrã, marrã! Ah, ué, marrã! Marrã, marrã, marrã! Olha aqui, ziguiriguidu! Oi, ziguiriguidu! Tá aqui, ó! Tá aqui, ó! Olha isso aqui, ó! Olha isso aqui, ó! 9! Foi mais que obrigação! Como é que é a história, manhã? Um dia a senhora vai valorizar! Tu não grita comigo, não, Vitra Peça! Tá achando que tu é aqui pra gritar comigo? Tá chamando o Uber pra me levar pra comer coxinha. Peraí, para de olha gravar. Olha que lindo. Suposição, amor. Se eu fosse tua ex e desse em cima de tu. Vem tu com essa brincadeira, né? Ele odeia quando eu falo isso, gente. É isso? É só uma brincadeira, Matheus. É filme que você quer isso? Ai, que gostoso. Peraí, Raíssa. Ele fica com vergonha, gente. Olha a cara de safado dele depois do chá. Peraí, Raíssa. Tá relaciona aí, né, lindo? Peraí, é o fresco. Meu Deus, ele fica mole, mole com chá, né? Ai, gente, tem que dar o chá pro bebê da gente. Ô, cara, tu é que eu sou meio tímida. Tu mora por onde mesmo? Eu moro ali na favela da morte. Ah. É. Ai. Tu é mais bonitinho pessoalmente. O cara tá rindo de quê, pô? Tô brincando. Meio tímido. É que eu não sei o que falar. É. Eu fico sem jeito, não sei explicar. É o seguinte, eu quero saber quem foi que pegou meu celular. Que celular, menino? O da tua avó, o da tua mãe, aquela cachorra. Aí tu já chega assim acusando a pessoa. Ei, vocês dois aí. Oxi, ei, miséria, tá atrapalhando meu beijo aqui com a cocota. Vai, tabacudo, fica aí beijando ela. Depois que ela te beija, ela beija Guilherme também. É o quê? Gabriela, tu bota a galinha. Alguém pegou meu celular. O que foi que aconteceu? Roubaram meu celular. Juninho, você viu o celular dele? Pronto, lascou. Por que, Juninho? Porque tu já foi preso, né? Juninho, eu fiz uma pergunta. E tua bunda? Peraí, meu irmão, tem 50 pessoas aqui. Por que a senhora só pergunta, Juninho? Não me chame de senhora. Oxi, mas se eu quiser, eu chamo de vaca. Como é que é? E aí, vou tirar leite. Tem foto da minha pitoca nele. Procure sair da tua bolsa. Não dá na minha bolsa. Eu tô mandando você procurar na caceta da sua bolsa. Eu tô dizendo que eu já procurei essa misa. Oxi. Vem que lapa de 200. A coordenadora tava me acusando. Calma, Juninho. Calma, Juninho. Calma, Juninho. Calma, pra tu deixar de ser otário.
I'm gonna watch my favorite TV show. No way, I'm watching TV right now. You've been watching TV the whole morning. I don't care, it's my turn. Oh no! Yes, honey. Rafaela, onde eu passo me the remote? Sorry now, guys. I want to give the remote. Pass me the remote. I'm watching it. Now it's my turn. What the hell is going on here? Gabrielle wants the remote. She been watching TV the whole morning. I want to give you the remote. Give me the thing. None of you watch TV now. Tá tudo bem aí, João Paulo? Paciente, a comida tá boa. A comida tá boa? Quer mais um pedaço de galinha? Eu boto. Não precisa não. Se quiser botar mais feijão, mais galinha, pode botar, tá certo? Precisa não, tia. Quer um refrigerante? Eu mando o Gabriel comprar. Não, bebo água, precisa não. Aí tu vai almoçar bebendo água, João Paulo. Pra cima de mim. Não, tia, precisa não. Gabriel! Vai comprar guaraná pro menino? Não, tia, não, precisa não. Não liga não, João Paulo, é que se eu não gritar ele não escuta. Precisa não, tia. Tá com calor, João Paulo, eu vou pegar o ventilador pra botar aqui. Não, tia, não. Agora já é tarde, João Paulo, eu já peguei, eu vou botar aqui. Não, tia, precisa não. João Paulo, não tenha vergonha, se o almoço estiver ruim, pode me falar, eu faço de novo. Tá certo, tia, mas não precisa não, tá bom? Oxi, manhã, essa galinha tá estranha. Olha a sua boca, cala a boca. E coma isso calado, seu nojento. Eu estou... Ah, que barata do cacete! Vem, filha da mãe, vem. Desgraça, vem. Ai, meu Deus do céu, se ela voar pra cima de mim. Ela vai voar, ela vai voar. Mãe, é o bicho que é barata. Vai embora, vai embora. Sai da minha casa que você não foi convidada. É sério, meu irmão, vai embora, vai. Eu desse tamanho com medo de barata. Mas não é medo não, é nojo. Sai daqui. Eu tenho que ir pro quarto. Como é que eu vou passar pro quarto? Ela vai voar em cima de mim. Será que eu consigo acertar? Eu tô com medo de barata agora que eu tô morando com meus pais. Imagina quando eu morar sozinho. Eu vou fazer feito manhã, faz comigo. Passa! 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 Minha filha, vai embora. Ai, cacete, ela tá vindo pra cá. Não vem não, desgraça. Não vem não, eu te chamei não. Sai! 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 E lá vamos nós. Meu Deus, já peguei um pacote de arroz e um pacote de feijão. Já dá R$90 aqui. Agora eu comprei um óleo de cozinha. Que foi quanto? Eu dei, foi R$20. Já juntou com 20, já tem 110. Vai devagar, menina. 50, 30, 25, 15, 20, 30. Tá faltando alguma coisa. 20 do café, 15 da pasta de dente, 30 do arroz, 40 do feijão, macarrão, bombril, sabão, café. Acabei de pegar mais 3 detergentes. Detergente é 15, né, moço? 15, né? Tá certo. Aí 15 vezes 3, 45, mais 40, mais 50 do arroz, mais o feijão, macarrão. Meu Deus, eu tenho que tirar alguma coisa da feira, não vai dar não. Vê aí, vi moça, só pode passar R$200. Tem mais que isso não. Já é amanhã. Mãe, vem ver a roupa que eu vou pro passeio. Eu vou sentar do lado de Letícia. Meu sapatinho, minha mochila pra levar um pouco mortadela. Eu tenho que oferecer pra Letícia. Letícia, tu quer um pouco mortadela? Aí ela vai responder. Quero, Vitor. Quero um beijo também. Meu Deus, já é amanhã. Eu não vou conseguir dormir. Será que só eu vou de sapato? Tem que tomar cuidado pra não amassar. Caceta, amassou. Não pode amassar não. Tem que ficar tudo bonitinho. Como é que eu vou conquistar a Letícia? João Pedro, vai. Eu não gosto de João Pedro. Se ele pedir meu pão com mortadela, eu vou dar uma tapa na cara dele. O pão com mortadela é pra Letícia. Quer Letícia? Ai, meu Deus do céu. Eu vou estar muito lindo. Tá faltando alguma coisa. Ai, já sei. Minha garrafinha. Fica aqui a garrafinha perto do pão com mortadela. Tem que levar a garrafinha, né? Se Letícia tiver com sede. Quer Letícia? Água. Ai, meu Deus. Já é amanhã.